Você já pensou em fazer uma lasanha na frigideira? Pois é isso que a gente vai fazer agora. Já clica no botão curtir e comenta aqui embaixo. Eu amo lasanha. Gente, fica igualzinho a lasanha feita no forno. Bora pra cozinha que eu vou te mostrar. Eu vou começar aqui adicionando um fio de azeite na frigideira. Em seguida, adicionei meia cebola picada e deixei refogar um pouco. Eu coloquei um pouquinho de sal para acelerar o processo. Quando a cebola murchar um pouco, adicione 3 dentes de alho picados ou quanto você quiser. Deixe refogar mais um pouco. Agora acrescente carne moída. Eu utilizei 500 gramas. Mexa bem para desfazer os gruminhos. E quando estiver bem refogada, é hora de temperar. Eu temperei com pimenta do reino e cominho a gosto. Lembrando que o tempero é de sua preferência, tá legal? Adicionei também tomilho a gosto. Colorau. E sal também a gosto. Agora é só refogar mais um pouco. Em seguida adicione um sachê de molho de tomate pronto. Misture muito bem. E aí adicione uma xícara de água, que é para poder cozinhar bem a massa que vamos colocar depois. Eu coloquei também meia xícara de azeitonas, mas se você não gostar não precisa colocar. Agora é só tampar por alguns minutinhos, só até começar a ferver. E aí vamos reservar a maior parte da carne para começar a montar a lasanha. Deixe só o suficiente para cobrir o fundo da frigideira e abaixe bem o fogo ou desligue enquanto faz a montagem. Eu utilizei essa massa aqui que é bem fininha e própria para ir direto ao forno. É um pacotinho com exatamente a quantidade que precisamos para nossa receita, que são 200 gramas. Aí eu quebrei ela ao meio para facilitar a montagem e fui colocando como vocês estão vendo no vídeo. Em seguida adicionei presunto. Eu cortei em pedaços bem pequenos para facilitar na hora de servir. Eu usei aproximadamente 250 gramas. Acrescentei uma camada de queijo mussarela. E depois é só continuar a sequência com a carne, depois novamente a massa, o presunto e o queijo. Sempre deixe a massa em contato com o molho para cozinhar, tá legal? Pessoal, se vocês estão gostando dessa receita, já clica no botão compartilhar e compartilhe com todos os seus amigos. Não vai custar nada para você, mas para nós vai fazer toda a diferença e nos ajudar demais. Lembrando aqui que você pode utilizar o recheio de sua preferência, tá legal? Já comenta aqui embaixo qual o recheio que você vai utilizar. E olha só quantas camadas está rendendo nossa lasanha, hein? Eu tenho certeza que essa receita vai fazer sucesso na sua casa. Aqui em casa todo mundo amou. E é bem mais prático de fazer, não é verdade? E para finalizar, eu terminei a montagem com a mussarela. E aí depois eu coloquei também orégano a gosto para dar aquele toque. Olha só, foi até em cima da frigideira. Aí eu coloquei o orégano. E então é só ligar o fogo novamente no baixo para não queimar o fundo. Tampe e deixe cozinhar por aproximadamente uns 20 minutos no fogo baixo. E aí a nossa lasanha já está pronta. Olha só que delícia. Olha quantas camadas a gente consegue fazer. É de dar água na boca, não é verdade? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até a próxima!